Everybody stand up. Everybody clap your hands. Everybody says hello. Everybody in the mood for the shaking, brothers and sisters. Dota 2. If you are playing with friends, say goodbye to them now. Ball pick, thank God! Five seconds remaining. The Moon Rider has arrived. On the hunt. I declare with utter certainty that this one is in the bag. Look how they flee before us. This one's in the bag. Just enough time to make a cup of tea. Pra bater aí. Ah não, tem o Júlio. E a Luna. É, não. Acho que dá, mano. Não sei. Abaddon, Blood, Sky. É, foda. Contaman, é, então. Eu vou pôr uma na... Eu vou pôr nas runas por enquanto. Eu posso fazer suporte tranquilo aqui. Ah, você pôs do mesmo lado, foi mal. Eu não tinha visto. Putz, o louco, hein? Quickly now. Nossa, agora vai ser. Olhar o mapa pro bot, é cruel. Cuidado com o bot, é assim que der. Levou. Boa. Ah, ia matar o outro. Blessings upon a loyal warrior. Arma aí, jogo, arma aí. Ah, pô, você pode ficar aqui. Você quer que recua a lane? Vou recuar. Esse maluco tá babando se ele me matar, viu? Não vai. Não vai dar tempo. Pera aí. Não, não tá aqui não. Ele voltou depois. Então. Nem tinha visto que tava de Clarity. Da fiatura. The sky alight. Crescent steel. Lucent beam. Good plan. On the prowl. Vai, farma aí, cara. Quickly, Nova. Good plan.
By Starlight. Starlight. Tira muito dano, velho. Olha aí. Ah, foda esse bagulho aí. I'll see your entrails. Foda esse bagulho aí, filho. Falei, mano, valente, tá? Começar a atacar esse bagulho aí. Stalking. Nossa. Let's go. On the prowl. Você não tá farmando, viu? Slice. Weakling. Yes. Não tem ward, ele foi na runa assim. Let's go. Far the night. They will fear me. Run them down. On the hunt. Foi uma ward pra nós aqui daqui a pouco. Pegar o último cara, eu vou pegar. Heads up. The night sees all. What do you see? Incoming. Ó, sumiu daqui. Lunar light. Salamene commands. For when the sky is clear. Vem cá que não tá sem mana, Júger. Quickly now. Pode ser. Júger! Tá de boa, dá pra esperar o teu. O Batão pegou a runa. The night sees all. Into battle! A new moon. Salamene commands. Quickly now. This will hurt. Sumiu. On the hunt. Sky sumiu daqui também do top. Voltou. For the cause. Let's go. All is not lost, my boy. Disperse and lay low. Stalking. From there, we can regroup or we plot on it. Mark my words. Far the night. For night silver. Absolutely. The death of the beast. What do you see? We ride. Nossa. Ai, o Blood quebrou a porra da fenda. O Blood quebrou a tumba, senão tinha matado. Não foi na runa de novo. Vai, o Kut subiu, vai, cuidado, vai, cuidado, cuidado, cuidado. With pleasure. Saiu, eu pude, tá de rage. Yes. Foda esses bagulho no começo, mano. Se ele pegar a rage, esses caras aí são chato demais. Espera aí, deixa eu chegar os itens nossos aqui. Hoje eu vou avançar. Good plan. Cuidado aí. By Starlight. Chama o Cui. Não, o neném aqui. Do bot. Aí, beleza. Chama aí de novo. On the prowl. Voltou, mas. Chama o Cui pra você, Lu. Eu tinha chamado já. Heads up. Calma, não pegou não, tá maladinho, né?
stairs! What do you see? Deve estar aqui, eu vou voltar. Good plan. Só chegar a bota. Attack! Let's go! Death approaches. Unworthy. For Selimene. Oh. The night sees all. We ride. Oh, so cool. Eclipse, piercing light. You fall from sunshine. Die with honor. Well. Vou vazar. Stalking. Esse cara vai achar tolado, tá louco. Tá meio aí, Joker? Ó, oh, tô bom. Fresh mate! What's this? I'll fly you now. For Dark Moon. Try to run. Ah, que tem. Morreu. Morreu. Foi mal, ele sumiu do top. Mas é que ele sumiu faz tempo, mano. Ele, tava morto, ele sumiu, foi pro no meio de aqui e depois voltou aí. Assim que o Zé fudeu o cagante nosso aí. No TF no bot. Ah, pegou. Nova! Ah, não consigo. Então, eu vou comprar, que eu tô sem grana. Já vai. Já desceu, cuidado. Ah, o zumbi, será que pega o Sky? Ah, velho, se fuder. Não, ele nem voltou, hein, desde aquela hora. Essa porra dessa ult escrota do jogo, hein? 10 segundos pra esse cara pra carregar essa merda. Yes. Morri, voltei, o bagulho já tava carregado, você fudeu, mano. Yes. Pegou o DD aqui. Acho que fizeram um combi, acho que fizeram um combinho aí, hein? O Sky e Blood, mano. Ó, sumiram do top aqui, tá só o Tard aqui. Tava, né? Já sumiu pra ele. Vamos com o DD. Nós temos um time que eu peguei lá. Dark Seal, Vinícius, Girocopter. Esse aqui é GG. Nossa, muito baixado. Magnus. Não, não dá. Nossa, você é muito desistente, Rafael. A gente virou outro muito pior, cara. Para com isso. Vai, sai. Ó, o Put tá vindo. Put tá vindo, sai. Só sai. Oh, Starlight. O Kud tá aqui. Eu tenho que pôr a porra do Word, mas tá foda. Deixa esse aqui pra mim, Nero, por favor. Pardon the interruption, sir, but it's a phone call from your middle tower. It says it's being dire structures are fortified. Ué, eu vou fazer uns stack aí, hein? Por favor. Pra Luna. Depois que você fez, se eu tiver life steal, eu vou pro mato. Não, depois que você fizer
com coisa lá que dá o... Olha lá, Que dá o bichinho também. Isso, que dá o bichinho lá. Aí você... deixa eu controlar ele. O cara ficou parado lá. O sumiu, hein? Aí em cima. Tá lá no top. Tem ninguém lá, mano. Ó, os caras vão levar lá, ó. O Tide tá tankando. O cara caiu, vindo parado aqui. Your top tower is under attack. Pô, vacilando. Podíamos ter matado ele, né? É, mano, eu sabia, o cara ficou parado, eu tinha que ter matado mesmo. Dava pra ter matado fácil ali, matava em dois, mano. Vai pegar haste, vai me pegar, vou fazer direto, bot. Só vou descer direto, vou vazar, é. Pegar haste. Nossa, vaza e com muito cuidado, mano. Não anda reto não, hein. Ele vai pegar haste e vai te ficar no meio da... E ele já pegou e já usou. Tô tá já, fudido. Batata. Você tem. O ult tem. Não tem TP. Tem ult? O TP tá não correndo. E se você for pra cima dele e fizer ele errar o Hulk e o. Se eu ultar sozinho, eu mato ele. Só que ele não pode. Mas eu acho que não vale a pena. Morto. Não, acho que vale. No começo do jogo agora. Dá uns picotes. Acho que o Sky. Ah, eu posso ir pra cima, mas quem tá perto aqui? O Abaddon. Não, você tem que arriscar. O Abaddon tá aqui perto. Porque eu acho que ele vai te pegar. Sabe o que você faz? Esconde aqui. Eu vazei já. Your top tower is under reto. Ele tá. Quickly now. Pode dar no adianta, Dave. Your top tower is under attack. We ride. Ele tá vendo aqui, ele ouviu o courier, viu onde ele tá. Até adianta, né? Mas não tem que ser uma puta. Uma puta boa. O Badum já ultou, se não me engano, não já? Mas é rápido, é um minuto. Mano, olha o courier, ele bateu no courier. Mano também. O Curry tá com meia vida, hein? Your top tower is under attack. Blessed be the night. The hunt. I'm not ready. Excuse me, sir, but it's your top tower. It says it's been destroyed. Boa. Viu? Valeu muito a pena. Mas o Badon tomou. Your top tower is under attack. Esse Dodge que é chato. Tem que top. Vamos levar aqui, vamos trocar a lane, mano. Vai cair o top, vamos levar aqui. Your top tower is under attack. Absolutely. Remember that top tower you liked so much? Mwah! Kiss it goodbye! Nossa, valeu. Tá na torre aqui. Nossa, obrigado. Pardon the interruption, sir, but it's a phone call from your middle tower. It says it's been destroyed. We ride. Vai, time, mata. Agora para de bater aqui, ele bate em outro. Caiu. Bate no bloco, explode. Caiu. Boa. Valeu. 3x2. Leva a torre também, aí fica justo. The enemy's middle tower has fallen. If it was me, I need a new pair. Leva o bot também. Radiant structures are fortified. Regeneration. Recua. Botar os dois.
tá bem avançado. Né? Vou aí da mana. I will not fail again. Vou aí da mana pra vocês. Tô vazando. Cuidado aí, hein, time. Não se liga. Tem segundos. I'm not ready. Slice. Nossa, agora tá lindo. For Salamene. Starlight. Let's go. Mano, tá farmando lá, ó. Manda o cavalinho aí. Salamene commands. Os cara. Lucent beam. What do you... Nossa. Just get started. All I do. Na hora, I do bem. In her name. Pardon the interruption, sir, but it's a phone call from your middle tower. It says it's being destroyed. Dire structures are fortified. Your middle tower is under attack. Dois ultis eles gastarem me matar gente, pra valer a pena. Boa. Foi eu vou meio. Mata o... Ai, mas valeu muito. Os caras até correm. Não, esses paus toda hora aí, vai tomar no cu. Perde o team fight e pausa, mano. Piercing light! Eclipse! Yes! I'm not ready! Posso, tô longe. Cuidado lá, mano, nas costas, viu? Já era, consegui. Tá indo todo mundo aí. Não, relaxa, tá aqui, não tá de boa. Tô vindo. Tô vindo, vamos. It's not time yet. Ai, velho, eu tava falhando o cara, mano. I soared so briefly. Nossa, o que você fez ali? Ai, lutou, se matou, teu pai. Boa. Ai, meu oreiro tá free farm lá, mano. Inteira. Eu dei 20 matei ele. Fica, eu te dou mano e você cura. Não, beleza, eu vou terminar a vanguarda aqui já. Tô com 2k de dano. The hunt continues. Yes. Foda, viu? Esse keeper é muito pamonha. Ele é um velhinho, só lerdo. Let's go. Algum alfo. Absolutely. Quickly now. Só que a gente não pode ficar aqui, mano. Vai, vamos pegar esse tá. Pronto, agora sim. Isso aqui é uma família inteira sem qualidade. Morri. Nossa, tem um monte aqui, morri. Tem uma face boa. Se cura. By Starlight. Não, eu ia matar se eu tivesse ali no meio. Porque não deu tempo de chegar. With pleasure. Lunar Light. Bom, o Carrie tá farmando. Por enquanto tá tranquilo. Eu vou guardar, segura aí, tio. Nessa daqui compensa fazer. Eu vou de seeker aqui. Olha o pudão ali no mato. Ai,
mercy. Salamene commands. Quickly, an eclipse. Aí, gasta a ult dele. The moon. Ó, o Abaddon tá sem ult ali. Not yet. Fresh me. Ó o Pudge aí. Tô chegando, Jugger, tô chegando. The enemy's bottom tower has fallen. Oh, boa. LOL, maluco burro, nem sem ult. Boa. Ele voltou. Tem que perder esse cara na boca. Vamos ganhar aí, ó. Vamos ganhar, pô. Não, tô dizendo os caras, tem que perder esse cara aqui. Eu mutei o seu Gaur nesse momento aí, porque ele é muito dos Kitter. É porque ele é muito tryhard, assim. Tô ouvindo ele. Ele bate demais, como se diz. Agora ficou caro. Tô indo, tô descendo. Voltar, né? Fazendo no meio. Quer mana? Quer mana? Não, só tá cheio. Deixa eu ver quem mais tem. Pera aí, tô chegando. Vou pegar um bichinho com o Dominator e eu já te dou. Sai, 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 sai. Nossa, tem um monte aqui. Nossa, muito difícil usar o curva nesse jogo. Falta que ele é todo mundo, dava pra levar. Patience Nova. Puxar um range de quê? By Starlight. Let's go. Poor weak thing. Andem com TP, quando o Blood ultar, vocês dão TP pra base. Confere se vocês estão conseguindo manipular o creep aí ou andar em contra. Stalking. Coloca contra algum número aí pra vocês empilharem. Ah, já vai. By Starlight. Não, o Júlio, deixa ele farmar. Não, calma. Eu acho que é mais negócio ele farmar agora do que. Ult já. Pra cima. We ride. Yes. Your bottom tower is under attack. Chega aí, André. Não, é pra você pegar mana. Já pegou. Ó, vou. Tem que coisar o bichinho ali, peraí. 53, hein? Dá, 52, dá, não dá? É, acho que tem um range aí. Cuidado. Slice! Ó, 40, hein? Ó, tá ligado. 48, 49, 50, 51. Far the night. Foi, foi, foi. Deu, deu, deu. Estacou. Olha lá, ult dele. Yes. Já ultou, Abaddon. Mas o jogo vai farmar seu stack. Vou, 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 vou. On the hunt. Pegar essa DD aqui e a gente pode ir pra cima. Boa. Eu tenho duas wards. Eu vou pôr mais avançado. Mas deixa acabar essa TF aqui. Esse gordo é muito ruim, assim, louco. Ó, ele tá vindo por trás ali, ó. Relaxa, relaxa. DD, eu tenho DD, é a hora. Se cura, se cura. Vou morto. Boa! Opa! Olha isso, olha isso! Tomando, rapaz. Comeu o time dos caras.
Só com andar aí mesmo, melhor pra gente. É, vai, deixa os caras tocar aí mesmo, tá ligado? Vai se matar o time inteiro. Quebra aí, mano, esse bebê vai ser um chamigo, um chamigo. Vou lá, eu tenho TP. Peraí, deixa eu guardar. Eu vou nascer, eu vou lá. Avançar. Eu nasço, eu vou lá. Então vai. Então vai. Recua aí, time. Vai, agora bate, agora bate. Boa. Agora sim, eu fiz uma blaze nele. Deixa eu ver o caminho, que eu vou sair correndo com aquela ativada pra ele ver ele morrendo. Recua, Sugar. Nossa, eu vou voltar, time. Dá TP, Sugar, quando você fizer isso. Nossa, eu vou deixar você morrer, mano. Bot. Tô indo bot. Your bottom tower is under attack. Hey, you guys doing some great work, forget about it. Ó, podia estar vindo aqui. Recua, recua. Estão vindo todo mundo aqui, tá vindo o trenzinho, olha ali, estão andando tudo junto agora. Tem um vindo pelas costas, cuidado. Fica na T2. Pelas costas, pode ser cuidado com. Não, é o Blood, é o Blood. O Blood tá aqui, ó. É o Food, é amarelo, é o Food. Era amarelo o cara que apareceu, era o Food. Aqui, ó, o Blood. Aí ele, ó. Nossa, por que que ele tá aí? Tá, ele tá de Shadow Blade. Tá nada. Ou não? Tá de Pudão tá aqui, eu vou sair. Cuidado aí. Ali ele, ó. Ali ele, ó. Tá o Tai. Cuidado. Aqui, ó. Olha lá, o Tai bude ele. Ai, mataram o bichinho, depois a gente pega outro. Nossa, eu vou voltar ali, cara. Vamos lá então, vamos. Vamos esperar que a gente vai. Olha os caras aí, ó. Aqui. Your bottom tower is under attack. Recuaram, vai, pega ele. Não deu. Ah, eu não tenho TP, alguém dá TP lá. Não vou dar, ó. Ah não, eu tenho. Eu sempre tenho. Tem haste aí. Pega alguém. Deixa eu pegar. Vou pegar. Ah. Vocês falam. Ah, foi mal. The sky alight. Taste my steel. Tem que mid. É mid ou aí? Olha lá, tinha um cara no mato. Ah, tem um cara aqui no mato. Para de bater. Aí, né? Tô chegando. Que dó. Tô chegando. Voltaram no meio deles. Fica perto da sentinela do Pugna. Pode ir pra cima, chegou todo mundo. Chegou. Vai. Nossa, o Joker já tá lá, mano. Nossa, eu tenho todo mundo, mas não deu muito tempo. Por favor, Tide. Bate nele agora. GG. Tá todo mundo, agora tá mega top. Que é isso, mano? A gente jogou pra cá. Eles estão focando no Andai até agora, mano. Radiant structures are fortified. Não, deixa eu desmontar. Tô chamando o Galo, se alguém quiser aproveitar e pegar alguma coisa. The enemy's top tower has fallen. Valeu. Vai. Nossa, enchei a vida dele. Boa. Não, recua. Foca todo.
que é uma coisa, eu tô pensando, vai. Põe a tumba, põe a tumba. Não tem, nunca subindo. Recua, vai nascer todo mundo. Caiu torre, é. Recua. Caiu torre, recua. Recua, time. Death approaches. Run them down. Pegar outro bichinho. Come, Nova. Boa, só vale, só vale. Voltar e te puxar, Ju. Aí, sai, sai, sai. Só roda, isso. Nossa, tá no chino. Mano, você não veio. Como que você não veio? Porque eu te puxei. Ah. Tinha que ter usado antes. Quando ele tava aqui, ó. Tinha que ter usado. Aí você conseguia suave salvar ele. Deram todo mundo aqui. Até 3 segundos, tá aí a skill aí. Tem que ficar sem tomar dano por 4 segundos, aí não funciona. Absolutely. Entendi. Ó, o bichinho tá parado lá, hein? Se liga. Vou fazer, hein? For the cause. Quickly now. Mas só tinha um bichinho aqui. O resto tava morto. Não. Não, mas deu certo. O cabo de batalha, o que tá lá. Let's go. Segura aí que eu vou guardar avançada ali. Segura aí. Aí, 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 o amarelo, o amarelo. We ride. Nossa, eu amo o amarelo. Ó o bot, hein, ó o bot. Sai daí, sai daí. Sai, sai, sai. Your bottom tower is under attack. Mano, a gente fez errado essa vez. Não, deu certinho lá. Você vai matar o fogo. É, deu, deu. Falou, Abaddon. Não, vamos defender boss, vamos levar tudo aqui. Não, mas deixa aqui, vamos levar. Trocar. Isso, trocar T3 por coisa compensa muito. Dire structures are fortified. Nossa, ali dando das copas. Your top tower is under attack. The enemy's middle tower has fallen. Take that, you bounders! Daqui 2 segundos eu vou mandar pra você quebrar de boa, né? Dá, dá. O Tide tá sem ult também, tá tranquilo. The enemy's middle barracks has fallen. Vai, vamos recuar, hein? Caiu, recua. Recua, recua. Recua, jogo. Olha esse fora bruto, top, top. Volta. Heads up. Crescent steel. Não deu nem tempo. Morri pra ele. Morri pro jogo vazar, cara. É, nossa vida é suporte, né? Tem que morrer pelo cara. Yes. Bom, volta todo. Yes. O jogo é com 6 mil, hein, cara. Olha isso. Vou fazer vasqueiro mato. Compra uma abissal à vista aí, Júlio. À vista, né? É, chega lá e pergunta. Poxa. Pro cara se ele faz conta. Vai fazer uma divina. Chegou, quanto que é a abissal à vista? À vista. Ai, que chato, mano. Não, não quero nada, não.
Compra a missão lá, mano. Você tá com 4.800 sobrando. Falta muito pouco pra fazer o MKB. O que é o Whisker? Eu nem sei o que é o Whisker. Vamos charge, será que dá pra fazer? O Whisker, aquele Shot Band. Ó, fez SCAD. Your bottom tower is under attack. Hey, forget about it. Caiu. Your bottom tower has fallen. They will find my blade. Nossa, Hadouken! Who cares? Ai, o bichinho, esqueci dessa vez. O cara fugiu. Lutas, lutas. Deu até a bota pra fugir, cê é louco. Nossa, todo mundo aí. Boa, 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 boa. Nossa. Caralho, Luigi me devolveu muito dano. Não, deu muito dano, mas eu só usei a Blade nele e ele morreu. Não. Só com a Blade nele e se matou. Roshan has fallen to the Dire. Boa. É um trator. Ó, maluco. Leva bot lá embaçado. Sem creep, já tô. Caralho. Ó o mid. Tem que defender o top. Tá fazendo uma divina, eu acho. Tô indo top, tô indo top. Your middle tower is under attack. O que o Tide? Pra que o Tide tá fazendo? Radiante. Não, o que que ele tá armando, hein? Olha o Zuri morrendo. Sai, Júlio! Eu tô, jogando. Tô, né, a galera. Ui, pegou! Mas pega ninguém. Roda. Ai, que dó. Mora de volta. Linda! Linda! Ah, velho. Faltou um hit no Tide. Slice! Como é que você tá aí, Luna? Tá forte também, mano. Heads up! É, tá, machucando pra mim. Attack! Mano, e se eu. Quando eu faço a Ganin. Pera aí, deixa eu ler. Você pode trazer a galera pra outro lugar. Ó, vai ganhar, vai. O ult não acaba nunca. Quando você usa. Ó, voltou aqui, escutei um DP. De dia, cura todo. Volta, volta, volta. 75% de dano de Illuminate vira cura pra gente. Entendi. Mudou o Keeper. Só que só de dia. This will hurt. Mas ele fica muito roubado, né? É difícil de morrer com ele. Oh, você ligou. Não sai. Recua, time, recua. Estamos sem os dois cares. Recua, recua. Tô indo, bot. Fudeu, agora vou morrer. Olha o Sky chegando. Eles vão quebrar mesmo, o cara vai quebrar mesmo com o Gratos. Aí ele vai focar a sentinela agora. Opa! Your middle tower is under attack. Middle tower, take it off your Christmas card list. It's gone! Eu vou defender aqui. Ó, será que vai pilhar? Um não passa aí. Aqui não. Tá. Quer que eu faça? Então faz. Pera aí, eu não passo. Verde vai passar aqui, batalha. Volta, volta. Para, para, para. Para, Rafael. Vai estacar ali. Um foi. Não veio um. Olha lá, não veio um. Tô doido. Mostra, mano.
Não entendi, não. Nem eu. Tá empatado. Vamos jogar no meio? Vamos empatar esse esquema. Vamos aí. Quer dizer, tá empatado, mas que ninguém, nós estamos muito melhor que eles. Nossa, todo mundo aqui, hein? Vai, gente. Cadê vocês? Tô sem TP, 20 segundos. Se eu conseguir segurar, me avisa pra mim continuar puxando. Correu um. Cadê o time, mano? Sem TP, cara. Nossa, gente. Não, não vai ser GG, mas vão levar tudo isso aqui, ó. Não, não fortifica não, hein? Não fortifica não. Espera ele derrubar a torre, a gente fortifica só na barraca. Your middle tower is under attack. Dire structures are fortified. Não, mano, espera a barraca. Parece que foge. Middle tower, take it off your Christmas card list. It's gone. Oh lord, not the middle barracks, not old Midley. Your middle barracks has fallen. Bro, do you even lift? Your top tower is under attack. We're detecting high levels of sarcasm, Captain. Nossa, perdemos o Fortify já era. Eu não acredito. Your middle tower is falling. Your middle tower is under attack. Vai, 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 não perdemos não ainda. Perdemos não, desiste não. Agora perdemos. Vou sozinho. Por quê? Meu Deus. Não, eu tava matando um cara ali, velho. Tava em cima do cara lá, o pai dele matando o Pedro. Tava em cima do cara, tanto que eu matei o Sky. We ride once more. Fight, Starlight. On the hunt. Your top tower is under attack. We ride. I'm not ready, Clips. Your top tower has fallen. Not your yet. Bottom tower is under attack. For Selimene. Ow. Ah, ué, tá louco. Dá, ué. Blessings upon a loyal warrior. You won't escape. Slice. Vou botar escuro também agora, só tô... Segura que eu... Barulho. Então, eu vou guardar agora. Death. Não, tá escuro porque a gente morreu um tempão aqui e acabou. Vamos aí, vai. Vamos fazer uma smoke se não quer. Pô. Um Roshan. Ó, os caras perderam a chance de fazer Roshan. Vou até guardar esse Roshan aqui. Nossa, pega esse bebê ali, meu Deus. Faz Roshan, mano. Tem Roshan? Deixa eu ver. Ah, não tem. É. Não marcou. Double damage. Não tem, vamos aí, vamos aí. Aqui, ó. Ó, tem gente no mato, no mato, no mato. Abaddon no mato, Abaddon, aqui, ó. Ali, ó. Abaddon e o Kud. Olha lá os dois, ó. No rio, no rio, no rio, no rio. Tá indo por enquanto pelas costas, ó. Aí, ó. Mato, cai, mato, cai. Para de bater, para de bater. Yes. Freshmate.
Boa. Tá vindo atrás de mim. Boa. Vamos, revertamos. Revertamos lá e cabosa agora. Fica no BKB. Vamos mid direto, mid direto. Crescent Steel. Heads up. Boa. Calma aí, eu preciso lá pegar a carrasca, peraí. Radiant structures are fortified. Vai, Bruno, você leva isso aqui rápido. Sai, Luna. Ah, consegui ligar o BKB. Tu pode ser na volta, tá de voltar. Cura. Recua. Eu vou, tá, de bruto. Levou, deu Sky. Certo. Vai cair no zumbi. Olha esse Jugger, mano, vai ficar. Deixa eu dar mana pra ele, então. Nossa, não acredito. Nossa, matou o Sky, boa. Ai, matei o Sky ainda. GG, porra. Nossa, esse filme Sky eu adorei, na moral. Para de bater, Júlio. Para de bater. Ah, mata duas vezes, foda-se. The enemy's middle tower has fallen. Try to run. You won't escape. Fine, then. Cara, quase morreu com o bounce, né? Valeu, galera. Valeu. Não, que isso. Vamos mutar o Kugler, foi lindo. Valeu. Caralho, eu morri mesmo. 07, mas esteve bom pra caralho. Esse Keeper é papel pra caralho, é um velhinho. Faltou você fazer uma travel pra gente inverter.